to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Bem-vindos ao nosso vlog. Olha só, eu tô usando a panela de pressão que a Mames me deu. Aliás, eu tinha presenteado ela, mas ela disse que ela não usa, então ela me deu de volta. É, aqui tava correndo, vocês lembram? Aí ficou um P, porque ele já entrou em modo pressão. Aqui a gente vira para trás para pegar pressão, para frente é para liberar. Essa panela você consegue fazer as coisas nela sem tampa, aquela frita, tudo normal. Aqui tá nosso arrozinho. Daqui a pouco eu vou mostrar o que eu vou fazer de mistura. Uma receita até que já tem no canal, mas eu vou fazer hoje pra gente comer, que eu comentei com o mozinho, que fica uma delícia. Até Mames gosta também. E é muito gostoso, assim, vocês vão ver. Agora eu vou deixar ali, tá vendo? Vai diminuindo agora. E é isso. Nessa panela também eu gosto muito de fazer pudim. Vocês já viram na minha... Eu tenho essa panela, né? Essa daqui é a da minha mãe, mas eu tenho a minha. Eu faço muito pudim nela. Ela é maravilhosa pra fazer pudim, tipo 10, 12 minutinhos. O pudim já fica pronto. Vamos lá, gente. Vou começar a fazer aquela linguiça diferente. O que eu vou fazer? Eu vou colocar linguiça. Linguiça de churrasco, gente. Linguiça toscana. Eu tirei da tripa, né? Daquela pelinha que vem. É linguiça toscana, não é calabresa, tá? Aqui
aquelas que vem na tripinha que a gente tira. O que eu vou fazer? Eu vou fritar ela, vou soltando assim, ó. Apareceu uma carne moída. Ah, Débora, eu não quero usar linguiça, pode usar carne moída. Tá? Essa receita aqui foi uma seguidora que me passou na época que eu gravei no canal. E, cara, é muito gostoso. Nossa, o Heitor lá, que é inquilino da minha mãe, ele fez e deu pra ela. Ele, ai, eu vi essa receita. Aí minha mãe veio passar pra mim e falei, é, mãe, a receita que eu ensinei no canal. Minha mãe amou isso daqui, gente, é muito bom. Aí o que eu vou fazer? Eu já vou dar uma temperadinha. Vou colocar um pouquinho de orégano. Ah, tem mais ou menos, gente, umas 700 gramas de linguiça aqui. Se a família for grande, vocês aumentam. Vou colocar um pouquinho só de pimenta, que a gente não gosta muito de pimenta. Aí eu vou deixar fritar. Não vou pôr sal agora. Lembrando que a linguiça já é bem temperada, ela já é bem puxada no sal. Então vocês vão ver se vai precisar. Por quê? Eu vou colocar aqui berinjela. Gente, eu peguei duas berinjelas grandes assim. Benzei metade de uma, ficou uma e meia. Porque a outra parte dela tava toda cheia de bicho. Aí vocês arrancam aquela parte e usam que não tem nada, né? Vocês não vão jogar a berinjela inteira fora, não. Ó, aí ficou uma berinjela e meia, benzeu, piquei em cubinhos. Aí eu vou fritar isso aqui, tá vendo? Ó, já vai soltando, ó, tá vendo? Legal? Vou colocar um pouco do meu vinagrete seco. Vinagrete seco, gente, é esse temperinho aqui, ó. Quem não achar, não precisa colocar. Mas é um vinagrete seco, mais ou menos uma colher de sopa. Acho que ele dá todo o tchan, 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 tchan assim na comida, fica muito bom. Vou colocar um pouco de salsa desidratada também, porque eu não tenho muita. Tem um pouco de salsa fresca ali, mas não é muito. Eu vou só um pouquinho. Aí. Agora eu vou deixar fritar. E daqui a pouquinho eu vou colocar o tomate, o alho. Eu já vou. Ó, gente, eu vou colocar um pouco de páprica doce, meia colher de sopa. Ó. Podia ser colorau, páprica picante, páprica defumada. A minha é a páprica doce. Já volto. Já vou colocar a cebola e o alho. Meu alho congeladinho aqui, tá vendo? Uma cebola grande. Bastante temperinho. Aqui tem um pouco de... Como é que fala? Salsa fresca. Eu vou deixar um pouco pra mim pôr no feijão, porque no feijão eu esqueci. Que eu tinha salsa e cebolinha na geladeira. Cebolinha bem pouquinha. Vou guardar esse aqui pro feijão. Coloquei um pouco. Agora eu vou deixar fritar essa cebola. Depois eu vou acrescentar um tomate. E depois entra a berinjela. Porque a berinjela, ela é bem rápida. Coisa de 3, 4 minutos ela já derreteu. Já tá molinha. Olha, gente, que delícia. Olha o cheiro. Pena que vocês não sentem o cheirinho. Oh, meu Deus. Eu tô fazendo uma panela larga, gente, que eu não gosto de nada apertado. E na hora que eu a berinjela aqui, fica uma briga, né? Então, gente, na receita não vai, mas eu vou colocar um pouquinho de pimentão. Uma pontinha mesmo de pimentão. Poderia ser vermelho, amarelo. Pimentinha de cheiro, tá? Mas tô usando o que eu tenho aqui em casa. Pimentão verde. Pra dar um tchan, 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 tchan. Já vou colocar o tomate. Ó, um tomatinho. Tomate vai dar um tchan, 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 tchan aqui também. E como fica ruim, gente, essa linguiça? Vou dizer linguiça magnificerrimíssima. Vou deixar o vídeo da linguiça mesmo, da receita embaixo, que eu acho que lá eu falo o nome até da seguidora que me mandou essa receita. Ó, maravilhosa. Se ela estiver assistindo, um beijão pra ela. Aqui em casa virou receita moda mesmo. Porque eu volto, que aí eu vou pôr a berinjela. E benzer, depois já vai estar pronto. Vou deixar refogar bem agora. Ó. Deixar esse tomate apurando aqui. Pegando os gostinhos dos temperos. E daqui a pouco eu venho com a berinjela. Esqueci de falar um detalhe, tá, gente? Essa linguiça que eu tô usando, ela é suína. Tá? Mas tem aquela linguiça normal, tradicional. Tem de frango. Eu tô usando a suína. Aí quem quiser fazer com a de frango ou com aquela que é a tradicional, pode fazer, tá? Eu acho essa de suína bem saborosa. Muito boa mesmo. Ó. De pressão ali, ó. 2 minutinhos pra desligar. Aí benzer o tempo do pôr a berinjela aqui. Depois já ir temperar o feijão. Vou deixar apurar se precisar. A panela apitou, ela faz pipi. Aí vocês vêm aqui, ó. E vira, ó.
Ela vai começar a sair a pressão, tá vendo? Vocês podem levantar, como vocês podem deixar ela ali sem deixar assim saindo sozinho. Aqui a gente já cancela, ó, pra zerar. Ela entra em modo aquecer, tá vendo? Aqui, ó. Já aquece e cancela. Bom, gente, já destravou, tem um pininho aqui que ele destrava. Olha. Oh, maravilha, ó. Ó, ainda está cozidinho. Cozidíssimo. Eu esqueço que na panela de pressão elétrica a gente pode deixar até menos tempo, porque ela é muito rápida, ó. Tá vendo? O que eu vou fazer? Eu vou fritar o alho pra mim pôr aqui. Só deixa eu terminar aqui, ó. Vou baixar um pouquinho. Eu vou colocar a berinjela. E essa panela lá, pra quem tem medo de panela de pressão tradicional, essa daí não faz barulho de tititi, nada, sabe? Ela é silenciosa e só tem cheiro agora na hora que tira o ar, porque antes você não sente também, né? De temperar o feijão, coloquei a linguiça ali do lado. Esquentando só mais um pouquinho de água, se precisar, porque eu gosto de deixar apurando, né? Tá vendo? Deixei no refogar aqui 5 minutinhos. Vai dar pra mim, pra eu programar melhor, hein? Mas já vou fritar o alho ali pra pôr, olha lá. Vou em modo refogar e ela vai que vai. Eu já vou deixar temperado, enquanto isso vai apurando o gostinho. Temperinho no feijão, que eu gosto de pôr o alho e deixar um tempinho, né? Quase queimando o alho aqui, que eu fui só pegar a concha aqui, ó. Ui, coisa boa. Eu vou virar vocês. Tá vendo? Eu deixo no modo refogar. Olha lá, ela ferve com a tampa aberta, tá vendo? Pera aí, gente. A panela é magnífica. Tá vendo? Eu vou colocar um pouquinho de água pra poder pegar esse saborzinho do alho. Eu não vou tampar mais pra pegar pressão, tá? Porque tá derretendo o feijão aí, ó. Vou colocar só um pouquinho de água pra dar uma apurada. Ó. Chaleira elétrica também, que eu não fico sem, que é vida. Aí vou deixar aqui apurando depois que eu vou provar o sal pra ver se precisa, porque tem bastante linguiça, as coisas. Ó. Olha que cheirinho bom. Aí vou deixar apurando, ó. Aí, agora eu volto pra linguiça ali. Tava esquecendo, né? Pô, a salsinha que eu reservei, né? Oxi. Esquecendo de pôr a salsinha que eu reservei aqui. Pode não. Temperinho verde é tudo de bom. Aí. Pronto. Oh, delícia. Olha, gente. Vocês estão servidos? Só chegar. Já voltemos. Voltemos pra linguiça. Deixa eu pegar assim. Aí. Já tá formando aquele fundinho maravilhoso. O que eu vou fazer? Eu vou jogar um pinguinho de água pra soltar esse fundinho, que é ele que dá todo o sabor aqui na nossa comida, né? Aí eu já vou pôr a berinjela, bem se dizer, tá vendo? Solta aquele fundinho que é magnífico. Aí, ó, a berinjela aqui lavada, picadinha. Agora, o que fazer agora, Débora? É baixar o fogo para essa berinjela cozinhar aqui. Se precisar, pinga um pouquinho de água. Eu acho que eu vou pingar, porque já tá grudando bem aqui no fundo. Ó, só um pinguinho mesmo. Abaixa o fogo e deixa a berinjela cozinhar. Aí daqui a pouquinho a gente vai experimentar pra ver se precisa pôr sal, porque a linguiça já é bem temperada, tá bom? Olha aí. Ó, gente, delícia. Já vou desligar, porque já tá bem grossinho. Tá pronto. Lembrando que essa panela, todos os produtos que vocês precisarem, tem na minha lojinha, incluindo essa panela de pressão magnífica. É só falar que eu deixo o link pra vocês, tá bom? No e-mail, Instagram ou aqui nos comentários. Tá vendo, gente? Eu já desliguei, ó. Ela ferve, tá vendo? Tá desligado, tá zerado.
Olha aí, ó. Agora que você tampa ela aqui agora, ela fica. Continua meio que. Ela conserva, sabe? Olha como ficou o nosso feijãozinho. Nossa, fico apaixonado por um feijãozinho fresco. Eu fiz 2 xícaras, tá, gente? Ó. Fiz 2 xícaras de feijão. Aqui tá assim. Daqui a pouco eu vou pingar mais um pouquinho de água. Aí vai depender também do como você gosta da berinjela. Você gosta dela molinha, você gosta dela mais, né? Mas ela é muito rápida. Nossa, ó. Nossa jantinha vai ser esse feijão maravilhoso, fresquinho. Ficou bem recheadinho. Nossa, linguiça com berinjela, uma saladinha de alface que eu já lavei e o arrozinho parbolizado. Deixa eu tampar. Deixar tampadinho pra não cair nada aqui. Ó. E aqui, ó, tá liberando o ar. Aqui desse lado, ó, tem isso daqui, porque a gente vira pra pegar pressão. Vocês param aqui rente essa linha. Pra liberar a pressão é só deixar assim, ó. Tá vendo que assim ela não... Ó lá, vou tirar da tomada. Pronto, aí. É isso. Ó, gente, já tá bom. Já acertei o sal, precisou bem pouquinho. Olha aí como é que fica, tá vendo? Tá pronto. A gente vai lá no mercado pegar um detergente. Enquanto vai esfriando, vocês já sabem que a gente não gosta de comer comida fervorosa assim. Então, vou deixar ela tampadinha aqui, ó. Depois eu vou tirar dessa panela, vou pôr numa travessinha. Vou arrumar aqui, tirar uma fotinha. Já tá pronto, ó. Delícia, gente. Olha aí, gente. Nossa, linguiça. Você olha assim, parece que é carne moída, né? Com a berinjela. Nosso arrozinho. Saladinha de alface. Eu vou temperar na hora que a gente for comer, que vai ser daqui a pouquinho. Farofa que a gente ganhou da Dulciara. Nós vamos experimentar essa de bacon que ela mandou pra mim lá de Santa Catarina. Uma farofa de bacon da Rocha. Muitas pessoas conheceram quando eu mostrei o vídeo do presentinho que ela mandou pra nós. E nosso feijão. Que nós fizemos juntos aqui, maravilhoso, ó. Ó, na panela de pressão elétrica. E é isso, gente, vocês estão servidos? E vai ter um refri com o mozinho, pegou aquele refri pequenininho? Vai ter um refrizinho também, aí. É isso. A gente coloquei o arrozinho, feijãozinho aqui, bem caprichado, do mozinho tá ali. Coloquei a salada pra cá, nossa linguiça com berinjela, farofa, ali o ketchup, né? Aqui, ó, que o mozinho pegou no mercado, tá vendo? Ó. A gente vai orar, gente. Quem não gosta dessa parte, é só acelerar o vídeo, tá? Mas eu tô indo. Quem gosta e pede, né? Que fala, ah, Debbie, cadê a oração? Cadê a oração? Mozinho, fala mais alto, porque o pessoal tá reclamando que você tá falando muito baixo. Oração. Vamos lá, gente. Fala alto, o pessoal quer ouvir a oração, eles acham bonito. Senhor meu Deus, meu Pai, nesse momento nós entramos diante da tua presença para agradecer aqui por esse alimento maravilhoso que a minha esposa acabou de fazer, que tá nessa mesa, Senhor. Que o Senhor nunca deixe faltar esse alimento aqui nessa mesa para a nossa vida. Senhor, venha, Senhor, derramar bênção bendita sobre a nossa vida. Venha abrir a janela do céu, meu Pai. Prepara algo muito melhor para nós. Que o Senhor venha arrancar do nosso caminho tudo isso que é com as suas mãos, meu Pai, que fica nos perseguindo. E venha abençoar aqueles que estão do outro lado, Senhor, essa família que estão orando por nós também. Senhor, Deus, venha enquanto nossa família quer que esteja, proteja o comum. Que o Senhor venha, Senhor, iluminar a vida deles. Sobre a cidade de cada um, Senhor, quer que esteja. Que o Senhor nunca te faltar o alimento, Senhor. Senhor, abençoe o vizinho de frente do lado de cá e trouxe os entregues nas tuas mãos. Creio que o Senhor já está ouvindo essa simples unidade de oração. Abençoe essa família, Senhor, que está do outro lado, Senhor, vindo essa live, vindo essa oração. Que o Senhor venha abençoar um comum, venha proteger toda essa família, todas essas pessoas. Eu entrego na tuas mãos, Pai. Creio que o Senhor está ouvindo essa unidade de oração com muito amor e carinho. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu entrego nas tuas mãos, Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Agora vamos lá. Eu falei tanto dessa linguiça com berinjela pro mozinho. Bom. Ai, vamos ver o que, que ele vai achar. Berinjela. Vamos ver o que, que ele vai achar. Nossa, berinjela. Gente, a gente vai experimentar aquela farofa que a Dulciara mandou pra gente. A farofinha, olha a farofinha. Essa é a de bacon, porque essa é a favorita dela. A farofinha lá de Santa Catarina. Vamos ver. Vou experimentar essa farofa. Olha como é que ela é bem
ó. Fundo de ó. Te gosta pouco, né, mozinho? Vai, experimenta aí. Não é que é bom mesmo? Nossa, fez tanto mistério que eu já tava até em dúvida. Gente, graça. Berinjela. Vou experimentar com... assim, gente? Vai, experimenta a berinjela. Berinjela com linguiça também tá gostoso, né? Deram esse jeito de seguidora, quando eu fiz na época que passou pra mim. Bom, né? Bom, né? Vamos ver a farofa. Experimentou a farofa? Deixa eu ver, né? Parece um fandangos. É. Parece? Uhum. Isso, gente, delícia. A gente conhece quando eu mostrei. Eu não vi. É bom, hein? Gostei. Bom, a linguiça pra brinjar. Magnifique. E aí, mozinho, o que você achou? Muito bom, hein? Muito bom? Muito delicioso. Comidinha simples, gente, caseira do dia a dia, pra vocês fazerem aí. Vocês veem que uma maneira diferente de vocês servirem a linguiça, a berinjela, poderia ser uma carne moída, que não falei, ou uma linguiça de frango, né? E é isso, meu povo, espero que vocês façam, né? Fiz um estilo vlog. Fiz um estilo vlog, né, fazendo essa receitinha de hoje, uma sugestão pra vocês de cardápio pra semana também. E se vocês gostaram, deixa o joinha, se inscreve no canal, compartilha o vídeo com os amigos, segue a gente no Instagram, @debreceita. Se fizer, marca lá que eu vou repostar. Quiser algum produto da minha lojinha, é só deixar aqui embaixo que eu deixo o link pra vocês. Beijo pra Dulciara. É, muito obrigado pela farofa. Amamos. Muito bom, viu? Deus abençoe. Beijo pra todos vocês. Tem pessoas que falam que a pessoa dá algo pra alguém, aí fica me criticando. Ai, não deu o que, cara? O que vier, sendo com amor e carinho, a gente recebe. Com certeza. Parece uma pedra pintada, desenhada, a gente recebe. A gente não é. Não tem fresco. Orgulho. Não tem orgulho, eu sou uma pessoa simples. Verdade. Tem pessoas que querem sempre fazer uma coisa melhor. Se a pessoa quiser enviar, entendeu? Cartinha pra gente, pode enviar cartinha. Olha, isso aqui ela me deu, já fizemos um vídeo, né? Deu essa palavra aqui, ó, com muito amor e carinho. Foi com muito amor e carinho. É verdade. Foi feito com o coração dela, a gente recebeu. Foi no mercado, comprou, enviou. E eu amei. Entendeu? Nós amamos. Se tem pessoas que falam, tem aí pra pessoa que fala não. É verdade. Que pode a gente sentir amor pela mãe. Falar, todo mundo fala. Até papagaio fala, né? Mas importante é que a gente sabe. Deus abençoe, viu, Luciano? Deus abençoe, Senhor. Que sabe o sentimento e o carinho que a pessoa tem pra enviar qualquer coisa pra gente. Eu não ligo pra pessoa que fala, porque Deus é maior. É verdade. Deus é mais. Não, ama todos aí, ó. Deus abençoe toda a família aí. Muita união, muita paz aí. Que muitas bênçãos vem cair em todos vocês aí. Amém, né, gente? Beijo pra vocês. Agora eu vou é comer. Vou comer. Beijo. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau.